Com vocês, estou aqui no cais da cidade de Januária, no norte de Minas Gerais. Vou fazer uma breve atualização aqui da situação do velho Chico. Como vocês podem ver, o Rio São Francisco continua subindo, tá enchendo todo dia aí, devagar, né? Bem lentamente, tá recebendo água aí dos seus afluentes aí. Choveu bem esses últimos dias. Em Minas Gerais, pelo menos em grande parte do estado de Minas Gerais, estava chovendo aí, mas sim, a chuva normal, né, para época. E aí ele vem pegando, né, um volume maior de água aí, mas bem tranquilo, bem controlado. Aqui ele está próximo dos 8 metros do seu nível, está chegando perto da última vez que ele encheu, está perto daquele nível de 8 metros. E aí vem pegando água, você vê água barrenta, com muita correnteza ali no canal. A água voltou a alagar a casa da Dona Terezinha, tá lá na água de novo. A água voltou a passar por cima da ilha. E o canalzão lá, tem uma lancha ali no canal. O rio com muita correnteza. E Três Marias continua com os vertedouros, né? Não é todos os vertedouros, não. Alguns dos vertedouros abertos. Tá soltando 1.400 metros cúbicos por segundo. Depois eu vou passar aí o aplicativo Proximidade para vocês, para quem tiver interesse acompanhar. Tá soltando de água aí. Isso que tá mantendo esse nível de cheia, né? Mas uma cheia normal para época. Achei bacana pra época, né? Tá bom. E aí, que tá entrando lá é cerca de 2 mil metros cúbicos por segundo. Por isso que a represa continua enchendo, né? Mas bem lentamente. Tá enchendo gradualmente. E a represa Três Marias, no momento, se encontra com 81% da sua capacidade, segundo o aplicativo Proximidade. E a situação é que ela está mantendo um valor constante há mais de 15 dias, liberando esses 1.400 metros cúbicos por segundo há vários dias. Por isso que o rio manteve bastante água aqui, ó, aqui na beira do cais. Né? Que se tivesse fechado todos os vertedouros, o rio baixava aqui. Entendeu, pessoal? Aqui estaria tudo seco. Né? Que é um volume bom de água, né? Mil e tantos metros cúbicos por segundo. Beleza? Essa é a situação que tá passando aí pra vocês. Aí a água já começa a ficar alta ali na rampa. E provavelmente ele vai continuar enchendo nos próximos dias, né? Chegando a água dos afluentes, que estão cheios. E provavelmente ele deve chegar nos 8 metros, no valor bem próximo, 8 metros e pouco, no valor bem próximo do que teve na última vez que encheu, né? Depois ele vazou. E aqui para a região nossa aqui, no norte de Minas, vai ter uma pequena estiagem por alguns dias durante essa semana. E a chuva vai se concentrar mais no sul de Minas, entre São Paulo, sul de Minas e Triângulo Mineiro. Beleza? Para lá vai chover bem. Na parte central também vai ter uma diminuição das chuvas. E provavelmente ele vai ficar controlado nesse nível aí, né? Chegando nos 8 metros, provavelmente vai ficar nesse nível mesmo. Agora vamos ver em fevereiro, né? Como é que serão as chuvas em fevereiro. Vamos ver as previsões aí, como é que vai ficar, beleza? Vou estar passando a atualização para vocês. E aqui na escada de pedra, como sempre faço vídeos aqui para mostrar para vocês, né? Como é que tá o nível, continua subindo aí os degraus aí, subindo aos poucos, né, gradualmente. Já tá aqui bem alto aqui na escada. Tem água pegando correnteza, uma boa correnteza aqui nesse trecho.
Ela correndo aí, ó. É a correnteza dela. E água bem barrenta, né? Como de costume. E eu enchendo lentamente. Então é isso aí, pessoal. Essa aqui é a atualização, não vou me alongar muito. Espero que tenha gostado do vídeo. Isso aí, vai lá, dá uma joinha. Dá uma joinha lá, curte lá. No canal Luiz Henrique Mosaicos. Se inscreva. E compartilhe com seus amigos, beleza? Então fica aí um abraço pra todos vocês aí. Paz, saúde, felicidade. Até a próxima. É isso aí, pessoal. Até mais.